semana mais doce. Para este homem eu garanto, porque o Daniel entregou-se ao Divino Espírito Santo. Sei que não me das os pés, és um homem educado, mas diz à gente porque és. És gato e sem simpatia. Foi o que disse com céu. Eu caro ti na freguesia. Tenho imensa consideração. Ei, este neste pezinho sério, de trabalho e valentia, por ajudares ao império, desta tua freguesia. Gostem ajudar. Fostes tu mesmo que disseste, e o divino te irá recompensar. Fizeste, ganha ao divino se entrega, com amor e devoção. Se na vida escorrega, parabéns ao Daniel por cumprir os seus contratos e este ano teu papel.
ações engrossam. As mercês já percebi, para que os teus filhos possam sentir orgulho de ti. Há quem chame um Milão, mas tem língua tão matreira. Há quem não está na comissão e come da mesma maneira. E as coisas são como são. Se o chamam de culhão, é da vontade do Espírito Santo. No ditado não me baralho, porque o que pões na tua mesa é fruto do teu trabalho. E as graças não o consomem, mas também sempre ouvi dizer que nem só de pão vive o homem. Quem ajuda mostra brilhos, com elevada medida está ensinando a seus filhos os bons caminhos da vida. Pro que é que te chamam gato? É parte de haver recreio. Tu nunca lembres o prato. Gostas é do prato cheio.
E aqui é. E é cá visita, não? Visita, não. É para onde? Para onde? Mas sim. Ufa, querida. Vai. Mais um montão? Não, não, não. É fichinho, mas olha. Pois fica-se para lá, valeu. Com os lábios, ele é o pai. Tem sustentado isso aqui? Porque é? Tem um aí? É uma energia. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, até a próxima, boa tarde. Vai ser sempre boa tarde, quero ver se você aí. Aí é, boa tarde, boa tarde, até a próxima. Olha, tem bom aí, você foi um prazer. Obrigado. Boa tarde. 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 Boa tarde.